sentamos. O Templo Vivente. Queremos dar as boas-vindas a você que nos está acompanhando em esse tema de hoje, um tema muito bonito e muito importante para a Igreja remanescente do tempo do fim, uma Igreja vitoriosa. Meu querido irmão, minha querida irmã, estamos preparando esse material. Com o propósito de levantar um grupo de obreiros, os obreiros da décima hora, e Deus vai ter agora um exército de pessoas, jovens e senhoritas, homens e mulheres, crianças que se vão levantar nessa hora para pregar a verdade presente, a mensagem dos três anjos, a mensagem do santuário, também a reforma para a saúde. Queremos dizer que estamos muito contentes preparando esse material, tanto na área profética como também na área de tratamentos naturais e reforma para saúde, a obra médico missionária, para que você possa ser capacitado, preparado para fazer a obra que é a obra completa, como diz o espírito de profecia. Hoje com reverência vamos abrir a palavra de Deus, como todo tempo fazemos, com uma palavra de oração. Oremos. Querido Pai, muito obrigado, Senhor, pelo teu amor e misericórdia. Abençoa, Senhor, a tua palavra. Abençoa o teu povo, Senhor, a tua igreja, a tua obra. E permita que agora possa levantar-se um exército de pessoas comprometidas, Senhor, eh, não somente com uma doutrina, mas com a pessoa maravilhosa de Jesus. Envia teu Espírito Santo com poder e faz, Senhor, tremer a terra. Para que nós possamos ser capacitados com essa luz, com esta glória, cheio, Senhor, de santidade para servir a teus propósitos. Limpa nossa mente, o nosso coração, as nossas mãos. Pedimos, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Outra vez, já de regresso com este tema de hoje, uma igreja vitoriosa, queremos dizer que estamos preparando bastante material, por isso lhe convidamos para contactar se com os outros. Estamos é, de maneira bem acessível em Facebook. É, é, você pode buscar em Facebook. Aí temos Instituto de Saúde, Instituto de Saúde Total. Queremos colocar todo esse material em português, mas por enquanto temos em espanhol. Reforma para a Saúde. Aí você vai encontrar muito material. Temos a página de internet, a página de YouTube. Estamos colocando esse material de capacitação, de preparação para que você possa aprender a respeito da reforma pro saúde e também da, da profecia a respeito do tempo do fim. Então vamos com reverência começar. Hoje nós temos um tema muito importante. Quero ler, começar a ler através do livro de Efésios, capítulo 5, versículo 25 ao versículo 27. Diz assim o apóstolo São Paulo: um tema muito, muito bonito, disse vós maridos amai a vossas mulheres como também Cristo amou, amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, versículo 26 para a santificar para a santificar purificando-a com a lavagem de água pela palavra agora o versículo 27 que é o que nos interessa e diz assim a fim de apresentar Apresentá-la a si mesmo, igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Meu querido irmão, quando usamos eh, a palavra de Deus, ela é uma espada poderosa e não é que nós lemos a Bíblia, a Bíblia lê nossa vida. Nós começamos lendo a Bíblia, mas terminamos que a Bíblia termina lendo a nossa vida. E Deus requer agora, como diz a palavra de Deus, aqui lido, que nós devemos ter uma relação com a nossa esposa, assim como Jesus quer ter uma relação com a igreja. E essa relação com a igreja é uma relação para santificação. Versículo 26 diz: Para a santificar. Purificando-a com a lavagem de água pela palavra, a fim de que possa apresentá-la a si mesmo, uma igreja gloriosa, que mais? Uma igreja sem mácula, que mais? Uma igreja sem ruga e uma igreja é, sem nada de semelhança com o pecado, santa e irrepreensível. Que poderosa é a palavra de Deus que agora, no tempo do fim, o Criador vai ter. Na, na Terra, no planeta caído, nesse planeta em rebelião, Deus, Deus vai ter uma Igreja santa, pura, sem mácula, sem ruga, irrepreensível. E é interessante que o apóstolo São Paulo, pois ele menciona claramente de que Jesus ele está preparando um plano especial. Me veio à mente agora um texto que não havia pensado antes quando preparei esse tema, mas eu vou ler primeiro. Vou ler primeira de, de Tessalonicenses, capítulo 5, e o versículo 23, porque diz a mesma palavra, por isso eu me lembrei desse texto agora. 1 é, primeira de Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 23, diz assim: O mesmo Deus de paz vos santifique completamente. Tem outra tradução que disse em tudo, de todas as maneiras, diz completamente, o que mais disse aí? Todo o vosso espírito, alma e corpo sejam plenamente conservados, de que maneira? Irrepreensíveis. Irrepreensíveis para a vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. Meu querido irmão, essas palavras, eu sei que muitos pregadores e muitas denominações religiosas lhe gostariam rasgar essas páginas da Bíblia. Por quê? Porque está falando claramente que a obra da santificação é completa, quer dizer alma, espírito e corpo. E esse, isso envolve a parte espiritual, a parte emocional e a parte física. Quer dizer que no plano de Deus, para preparação para preparação a volta de Jesus, o Senhor quer santificar a igreja por completo, também na parte física. Por isso que diz a Bíblia que o nosso corpo é o templo do Espírito Santo. Então Deus vai ter uma igreja pura, santa, sem mácula, sem ruga, irrepreensível. Irrepreensível. E agora o tema de hoje é exatamente esse que nós estamos lendo: que Deus vai ter uma igreja vitoriosa. E quando nós lemos a Bíblia, existem muitos versículos a respeito é, da igreja no deserto a igreja dos primogênitos, a igreja universal, a família de Deus. E agora, meu querido irmão, a Bíblia menciona que Deus quer uma igreja pura, uma igreja limpa, uma igreja santa. E por isso que agora nós, como pregadores, como pastores, como líderes, temos uma grande tarefa, temos uma enorme missão, como diz o livro de Ezequiel 33, de dar a voz, a trombeta. Anunciar ao povo a obra que tem que fazer de reforma e de reavivamento, porque Deus quer levantar agora um exército de pessoas que possam ser um espetáculo diante do universo a, a, a favor do poder do Espírito Santo esse poder de transformar pecadores, seres é, caídos, profanos, em seres santos, candidatos à vida eterna e também capacitados para habitar. Com os anjos do céu. Então, meu querido irmão, a Bíblia menciona no livro de Atos dos Apóstolos, Atos capítulo 2, Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo 47, as seguintes palavras, Atos capítulo 2, e o versículo 47. Diz assim algo interessante, diz, louvando a Deus. E caindo na graça de todo o povo, e todos os dias acrescentava o Senhor, acrescentava-lhes o Senhor os que iam sendo salvos. Então, aqui na minha tradução, diz assim: e todos os dias acrescentava o Senhor à igreja aqueles que iam sendo salvos. Quer dizer que Deus vai acrescentar na igreja. As pessoas que necessitam ser acrescentadas para receber a mensagem do plano da salvação e serem transformadas pela graça, pela graça de Jesus, que é o poder do Espírito Santo, para que sejamos um espetáculo. A Bíblia usa a palavra um espetáculo, mas no, no original é como que um teatro. Como que um teatro ao universo do poder de Deus, porque todos nos estão contemplando, todo o universo está contemplando a obra do Espírito Santo em transformar-nos para o reino dos céus. Por isso, meu querido irmão, minha querida irmã, agora, diante de nós, está uma grande tarefa. A tarefa, meu querido irmão, de poder pregar essa mensagem completa. E por que estou mencionando pregar a mensagem completa? porque até alguns anos atrás eh, nós escutamos assim uma mensagem que Deus perdoa, que Jesus é o nosso advogado e ele está pronto para perdoar e, e o texto de primeira de João o 9, Jesus filhinhos não pequeis mas se algum pecar temos um advogado junto ao Pai e isso é 100% Correto, 100% verdadeiro, Jesus é o nosso advogado, ele é o nosso sumo sacerdote, glória a Deus. Mas essa não é toda a verdade. Jesus não somente quer perdoar o nosso pecado, ele quer também capacitar-nos com poder para não seguir pecando. É diferente, é diferente. Eu vou voltar atrás outra vez. Eu posso pecar hoje, amanhã, depois da manhã, e na semana que vem, no mês que vem, no ano que vem, o mesmo pecado. E se a graça não. Se a porta da graça não fecha, tem perdão, tem salvação. Mas o ponto, meu irmão, é que um dia a misericórdia, a paciência, a graça de Deus. Vai terminar. E no momento que a graça, a misericórdia, o perdão termina, também termina a oportunidade de seguir pecando e pensar que ainda estamos na salvação. Então, meu querido irmão, minha querida irmã, existem na Bíblia muitas é, parábolas e passagens bíblicas alertando para o perigo de que nós nos confiemos numa segurança que é. Falsa, porque agora a única segurança que nós temos é receber o poder para não seguir pecando, para que se cumpra na nossa vida essas palavras que acabamos de ler, porque Deus quer uma igreja santificada, uma igreja pura, sem mácula, sem ruga, e disse: irrepreensível, em outras palavras, pessoas que já não regressem ao pecado. Então, essa doutrina agora nós temos que começar a pregar de maneira forte, porque no momento que comece o juízo dos vivos, nós temos que ser selados em vida. que significa isso? Que já não podemos voltar a pecar nem em pensamento. Então, meu querido irmão, a Bíblia diz assim no Evangelho de João, Evangelho de São João, capítulo 1, nós encontramos no versículo 12, São João 1. 12 Diz assim o apóstolo São João 1 12 disse: Mas a todos os que o receberam aqueles que creem no seu nome deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Então agora nós necessitamos de receber esse poder para que nós sejamos feitos ou transformados em filhos de Deus. Cada vez que estamos pecando, tropeçando, que nós estamos falhando, nós somos filhos das trevas, filhos da ira, filhos do pecado, filhos de Satanás, porque nós estamos obedecendo ao que nos manda pecar. Mas no momento em que nós passamos da desobediência à obediência, da carne ao espírito, agora nós vamos ser Filhos de Deus. E diz aqui que agora Deus nos quer dar poder. Esse é o que lemos nesse versículo. A todos quantos o receberam, aqueles que creem no seu nome, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Então, meu querido irmão, em outras palavras, Deus quer dar-nos poder para que nós não regressemos ao pecado. E agora Deus pode não somente perdoar o nosso pecado. Mas Deus pode borrar o nosso pecado. Deus pode eliminar o nosso pecado dos registros do, dos livros do céu, porque nós vamos estar agora selados para a vida eterna, porque nós rompemos com Satanás toda a ligadura. Por isso, meu irmão, esse tema é solene. Eu poderia seguir lendo na Bíblia, porque existem muitos textos, muitas é, passagens bíblicas, parábolas, como aquela que nós encontramos. É, no capítulo 22 do livro de São Mateus, que um rei deu um banquete para o seu filho, já estudamos essa parábola em outro, em outro tema, e agora, é, no ao último, foi convidado que todas as pessoas, e nas ruas, e, e nas vielas, nos bairros, fossem convidados, e a casa ficou cheia, e todos foram convidados, bons e maus, mas o rei, Veio fazer uma vistoria na sala do banquete, enquanto caminhava, encontrou que havia uma pessoa que não tinha a roupa. Esta sala do banquete significa a igreja. E esta roupa significa a justiça de Jesus, o caráter santo que Jesus veio demonstrar aos seres humanos que é possível que nós possamos, pela sua graça, desenvolver na nossa vida. Então, meu querido irmão, minha querida irmã. Nós, como diz o apóstolo São Paulo em Romanos 8, não podemos guardar a lei. É impossível guardar a lei. É impossível fazer a vontade de Deus porque somos seres caídos, somos seres pecadores. Mas em Cristo, agora Deus nos vai revestir com um poder que é impossível em Cristo viver em pecado. Porque esse poder é tão grande, essa graça é tão maravilhosa, que agora nós vamos automaticamente sendo e isso está. Em primeira de Coríntios 3:18, vamos sendo transformados à sua imagem e à sua semelhança. Vamos ler isso em primeira de Coríntios e o capítulo 3, versículo 18. Disse assim o apóstolo São Paulo, é, deixa eu ver, creio que me equivoquei de carta. 2 é, segunda de Coríntios. Isso, perdão que me equivoquei de carta, é segunda de Coríntios 3, 18, diz assim: Mas todos nós, com o rosto descoberto, refletindo a glória do Senhor, somos, somos transformados de glória em glória na mesma imagem como pelo Espírito do Senhor. Quer dizer que, como a, a, a doutrina do santuário, o Sheikná, que é a presença visível da glória de Deus, ela é um poder tão grande que ela nos vai transformar. E essa presença visível da glória de Deus é Jesus, é o Senhor Jesus. Contemplando a Jesus pelo poder do Espírito Santo, então, o nosso caráter vai sendo transformado de maneira progressiva, de glória em glória, aqui diz e na mesma semelhança do Senhor glória a Deus então meu querido irmão essa é a maneira pela qual Deus vai ter uma igreja pura uma igreja santa uma igreja irrepreensível e eu poderia seguir lendo textos e textos e textos porque São Mateus 5:48 diz assim sede perfeitos como é perfeito o vosso Pai celestial a Bíblia também diz assim em muitos textos, como é, Levíticos 11, 44, 1 de São Pedro 2:9 temos vários textos, como o Êxodo 19, diz assim: sede santo, como eu sou santo. Quer dizer, seja perfeito, seja santo. E também Primeira de São João 3 diz assim: puro, pureza. Deus disse: sede puro. Sede puro quer dizer: nós temos ser, devemos ser santos, perfeitos, e puros, para que possamos ser irrepreensíveis. Então, meu querido irmão, uma igreja santa, sem mácula, é uma igreja que vai contemplar a glória de Deus na pessoa de Jesus e deixar-se transformar. Então, meu querido irmão, agora, com esse pensamento, nós vamos estudar um tema muito solene, um tema muito delicado, e eu quero hoje, então, nesse nesse pouco tempo que eu ainda tenho, Ler algumas é, passagens do Espírito de Profecia, alguns textos que nos vão corroborar com esta ideia bíblica de que Deus vai ter uma igreja pura, sem mácula, sem ruga, santa e irrepreensível no tempo do fim. E essas características elas são muito importantes para que nós agora aprendamos que significa ser perfeito. Ser perfeito não significa acusar os outros, ou condenar os outros, ou achar-se melhor que os outros. Mas ser perfeito significa é, acercar-se, aproximar-se da pessoa de Jesus. Então, meu querido irmão, minha querida irmã, hoje a nossa confiança está de que nós vamos ser aceitos pelo céu aceitos por Deus, se nós somos membros de uma igreja, ou membros de uma congregação, ou membros, quem sabe, é, de uma é, associação. Mas a, o, a, a, o conceito de salvação na Bíblia, ele está completamente vinculado em Cristo, a pessoa do Senhor Jesus. E então você vai perguntar, então por que a igreja? A igreja, meu querido irmão, ela é uma serva do Senhor. A igreja é um instrumento de Deus para a pregação do Evangelho. Então, quando nós lemos, por exemplo, no livro de Romanos, capítulo 11, encontramos que no Antigo Testamento, esse instrumento, o servo de Deus, era o povo de Israel. Mas isso não significa ser. Filho de Deus, porque o povo de Israel, ainda que eram servos e que eram instrumentos desse Senhor, mas falharam no cumprimento da promessa, e portanto foram eliminados do plano de Deus como um instrumento, ainda que o povo de Israel, como pessoas, como indivíduos, eles podem ser salvos. Não fechou. A graça para eles, como pessoas, mas como nação, Jesus deixou bem claro em Mateus 23, a vossa casa os quedará deserta. Se cumpriu Daniel 9, 24 ao 27, quando diz lá setenta semanas estão determinadas ou cortadas é, para o teu povo. O povo de Daniel era o povo judeu. Portanto, no ano 34, terminou a graça para o povo judeu como nação e eles perderam o privilégio de serem o povo de Deus e portanto agora Deus repassou esse privilégio aos gentios e aí no ano 70 veio o juízo retributivo sobre as ações equivocadas do povo de Israel meu querido irmão o que eu estou pregando ou ensinando ou lendo é algo solene porque nós encontramos aqui neste livro eventos dos últimos dias, Somente que eu tenho espanhol, porque eu não tenho esse livro em português. E diz assim, meu querido irmão, é, na, na página. Vamos começar aqui, tem um pouco de leitura. É, na página 46 e 47, vamos ler bem no pé de página 46, a missão distintiva dos adventistas do sétimo dia. Diz assim: em um sentido muito especial. Os Adventistas do Sétimo Dia han sido colocados ou têm sido colocados no mundo como sentinelas e transmissores de luz. Está muito claro o propósito do céu, o propósito de Deus ao dar o Espírito de Profecia, a Lei, a Doutrina do Santuário, a Verdade Presente, todo o paquete. De verdades solenes e transcendentais que o Senhor queria revelar no tempo do fim. E aqui está muito claro que disse que, num sentido muito especial, os Adventistas do sétimo dia eles foram colocados como sentinelas. E quando nós usamos, ou lemos esta palavra sentinela, nos vem a, aí o livro de Ezequiel, capítulo 3, capítulo 33, quando o, o Senhor disse que ele era considerado como atalaia, como um sentinela, para dar o sonido certo, toque na trombeta, para que o mundo pudesse ser alertado dos perigos que estão adiante de nós. Então, diz assim, na página já 47, nesse livro em espanhol, aqui diz assim: uma obra de maior importância. Lhe ha sido confiada, está, é o mesmo texto, está falando da Igreja Adventista do sétimo dia. Diz assim: Uma obra de maior importância ha sido confiada proclamar as mensagens do primeiro, segundo e terceiro anjos. Nenhuma obra pode ser comparada com esta e nada deve desviar a nossa atenção dela. Quer dizer que a razão, a única razão da, desse movimento adventista, porque agora nós falamos a igreja, mas começou como um movimento adventista, a razão da organização, não vou entrar agora nesse detalhe, mas esse mesmo livro também explica, e eu tenho outros livros que eu poderia seguir a leitura, mas não importa isso, importa que nós fomos colocados como sentinelas, atalaias e com Propósito, pregar a mensagem do primeiro, segundo e terceiro anjo, e disse que nada, nada mais deve absorver a atenção desse propósito. Então, meu querido irmão, agora podemos ver que isso é algo solene, porque essas mensagens de Apocalipse 14 são verdades essenciais para esse tempo que o povo de Deus, a Igreja verdadeira, devia de pregar. Não de maneira sussurrando, de maneira humilde ou com medo, mas com grande voz. Então, diz a palavra de Deus que essa mensagem deveria ser levada, Apocalipse 14, 6, a todos os moradores da terra, cada nação, tribo, língua e povo. E agora diz aqui, voltando na página 46, o título aqui da, desse capítulo é A Igreja de Deus. E o subtítulo diz A Missão Distintiva dos Adventistas do Sétimo Dia. Eu já vou ler mais um pouquinho abaixo para não, não tornar muito monótono esse tema de pura leitura, mas diz assim: Os Adventistas do Sétimo Dia têm sido escolhidos ou eleitos por Deus como um povo particular. E é grande a semelhança com o que nós lemos a respeito do povo de Israel. E diz assim: como um povo particular, separado do mundo. Separado do mundo. Com o grande instrumento da verdade, é, os tem tirado da canteira do mundo e, e os há relacionado consigo. Tem feito deles, está falando de Deus, tem feito deles, dos Adventistas, representantes seus. E os tem chamado a ser seus embaixadores. Irmãos, essas palavras são profundas, que significa ser representante, que significa ser um embaixador, que significa ser um povo particular e disse assim durante esta última fase da obra de salvação. Então disse: os tem encarregado <coughs> perdão, e os tem encarregado que proclamem ao mundo a maior soma de verdade que se tenha confiado alguma vez a seres mortais, as advertências mais solenes e terríveis que Deus, que Deus. Haja enviado alguma vez aos homens. Essa, esse texto está por demais solene. Aqui, meu querido irmão, nós temos claramente de que a soma de todas as verdades foi confiada. Disse assim, que alguma vez foi confiada aos seres mortais, nos foi dada para que nós pudéssemos dárselas aos seres humanos. Então, meu querido irmão, minha querida irmã, hoje somos sentinelas, somos o que mais que disse aqui? Somos transmissores de luz, somos representantes do céu, somos embaixadores. O que significa ser um embaixador? Eu estou aqui nos Estados Unidos, Estados Unidos tem embaixadores em todas as partes do mundo. O embaixador não pode é, colocar a sua própria vontade, não pode interpretar o que ele pensa ou o que ele acha, ele não pode dizer, dizer o que ele quer dizer, ele tem que representar a voz do seu país, a voz do seu presidente, o embaixador tem que seguir ordens. Deve ser restritas as ordens e ser obedecidas ao pé da letra. Por isso, meu querido irmão, o que eu estou lendo aqui é solene. Nós somos embaixadores de Deus, embaixadores do céu. Nós devemos agora, então, como diz Apocalipse 14:6, pregar esta mensagem que é um evangelho eterno a todo mundo, a cada nação, tribo, língua e povo. E essa mensagem, como mencionamos aqui, é uma mensagem solene, a mensagem do primeiro, segundo e terceiro anjos. A envolve o santuário, envolve a reforma para a saúde, envolve a lei de Deus, envolve a volta de Jesus, todo esse pacote completo de verdades que o Senhor nos tem dado através do lugar santíssimo. Por isso, então, meu querido irmão, o tema de hoje é uma igreja perfeita, uma igreja completa, uma igreja irrepreensível. E agora, como Deus julgou Israel e considerou Israel indigno, porque não alcançou o propósito de Deus, também diz aqui nesse mesmo livro, e eu estou lendo eventos dos últimos dias, está em espanhol, mas você pode buscar em português e buscar o capítulo. Agora diz assim, na página 60. E como Deus julgou Israel, agora veja o que vai passar conosco. Diz assim: Deus trabalha com aqueles que são fiéis. E que significa isso? De que Deus espera a fidelidade dos obreiros que Ele põe na vinha. Deixa eu comentar esse texto, mas eu quero fazer um contraste. Eu vou ler a página seguinte, que é a página 61, que diz assim: Julgados pela luz concedida, julgados pela luz concedida. Diz assim: a igreja adventista do sétimo dia deve ser pesada na balança do santuário. E é interessante que o, a mesma coisa aconteceu com o povo de Israel. O povo de Israel foi julgado porque Deus levou em conta a, o paganismo, a escuridão dos povos pagãos, porque Israel não pregou a verdade, não levou a luz da verdade presente às nações pagãs e, portanto, foi considerado, é, foi, foi jus, julgado por essa responsabilidade. Eu não tenho o texto agora porque eu não tenho tempo para ler todos os textos, mas é muito claro isso. E agora diz a mesma coisa aqui de nós, e diz assim, a igreja adventista do sétimo dia deve ser pesada na balança do santuário. Será julgada conforme as vantagens que tenha ou que haja recebido, e se, suas, e se a sua experiência espiritual não corresponde aos privilégios que o sacrifício de Cristo lhe tenha assegurados, e se as bênçãos conferidas não capacitaram, não a capacitaram para cumprir a obra que se lhe confiou, já lemos isso, né? Se pronunciará contra ela a sentença achada falha. Será julgada segundo a luz e as ocasiões que lhe foram deparadas. Meu querido irmão, isso aqui é terrível. Por quê? Porque Deus nos deu uma missão. Deus nos considerou como sentinelas, transmissores de luz, nos colocou como embaixadores, como representantes seus, e diz assim que ele, ele nos confiou uma obra, deixou bem claro aqui as palavras, e se nós não correspondemos aos, a, a, aos interesses desse chamado, seremos considerados, na balança do santuário, falhos. Então, meu querido irmão, diz assim. Aqui nessa mesma página 61, a menos que a igreja, contaminada pela apostasia, se arrepende, se arrependa e se converta, comerá do fruto das suas próprias obras hasta que se aborresca, se aborreça de si mesma. Se resiste o mal e busca o bem, e se busca a Deus com toda humildade e responde à sua vocação celestial em Jesus Cristo, se permanece sobre a plataforma da verdade eterna e se por fé realiza os planos que han sido traçados ao seu respeito, ela será curada. Aparecerá na sua simplicidade e pureza que provém de Deus e isenta de todo compromisso terrenal, demonstrando que a verdade lá tem feito realmente livre, então seus membros serão verdadeiramente eleitos de Deus para serem seus representantes. Então, meu querido irmão, como eu estava lendo na página 60, Deus trabalha com aqueles que lhe são fiéis, com aquele, aqueles que lhe obedecem, e disse que, agora eu vou na página 60, regressando uma página, o Senhor Jesus sempre... Terá um povo escolhido que lhe sirva. E quando o povo judeu rejeitou a Cristo, o príncipe da vida, ele, ele tirou deles o reino de Deus e deu entregou aos gentios. Deus continuará obrando nessa base e nesse princípio com cada rama da sua obra. Quer dizer que da mesma maneira como Deus trabalhou com Israel, vai trabalhar conosco também. E como eles foram julgados e foram considerados indignos, como diz a parábola, de Mateus, e também nós vamos ser considerados da mesma maneira. Quando uma igreja demonstra que é infiel à palavra do Senhor, qualquer que seja a sua posição, diz aqui, e por alta e sagrada que seja a sua vocação, o Senhor já não pode trabalhar com eles. Outros são então escolhidos para levar importantes responsabilidades. Porém, se a sua vez, eles est estas pessoas não se purificam as suas vidas de toda ação incorreta, se não estabelecem princípios puros e santos em todos os seus limites, então, dolorosamente, o Senhor os afligirá e os humilhará, e a menos que se arrependam, os quitará do seu lugar e fará deles um motivo de ignomínia. É por demais solene, é muito profundo que eu estou lendo aqui, meu querido irmão, minha querida irmã, nós podemos é chorar às vezes lendo textos quando nós vemos que uma grande apostasia entrou na igreja e não somente na igreja às vezes também na nossa vida porque nós tropeçamos e falhamos e pecamos, e como eu estava mencionando no princípio, Deus queria uma igreja irrepreensível, uma igreja pura, uma igreja poderosa, uma igreja limpa, e agora nós estamos repetindo a história de Israel. E agora eu vou na página 62, nesse mesmo livro, Eventos dos Últimos Dias, e diz assim: a história de Israel é uma advertência para nós. Agora diz, diz assim o texto: nesses últimos dias o povo de Deus será exposto aos mesmos perigos que enfrentou o antigo Israel. Aqueles que não receberam as advertências que Deus dá, cai, cairão, aqueles que não recebam as advertências que Deus dá, cairão nos mesmos perigos, peri, perigos e nos que caiu o antigo Israel, e não entrarão no descanso devido à sua incrudelidade. Na sua história, temos um, um sinal de perigo que se levanta ante, diante de nós. Então, meu querido irmão, a igreja militante é imperfeita. A igreja militante é imperfeita. Página 62. A igreja militante não é a igreja triunfante. E a igreja e, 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 a, e a terra não é o céu. A igreja está composta por homens e mulheres falíveis, imperfeitos, que não, que, que não são senão aprendizes na escola de Cristo para serem instruídos, disciplinados, educados para esta vida e para a vida futura imortal. Então, meu querido irmão, minha querida irmã, aqui tem um apelo para que nós agora passemos no teste, passemos na prova, porque Deus nos vai provar como provou Israel, e nós agora estamos diante da grande prova, a grande prova. Temos uma prova diante do mundo e uma prova diante da igreja. A prova diante do mundo vai ser permanecer firme na lei, o sábado, o decreto dominical que se levanta, e na igreja, meu querido irmão, é a prova da reforma pro saúde. Essas duas grandes provas serão colocadas diante do povo de Deus. Em outro material eu vou ler um pouco de Texto sobre a prova da reforma para a saúde. Agora eu não vou tocar muito nesse texto, é, nesse tema, perdão, mas em outro é, material quero colocar sobre a grande prova. Da reforma para saúde. E foi a prova de Adão e Eva lá no Jardim do Éden, foi a prova de Jesus na primeira grande tentação com Satanás, foi a prova de Israel em Êxodo capítulo 16, para que você tenha uma ideia que eu não estou aqui inventando alguma coisa, né? e foi a prova do, do Maná. E Deuteronômio capítulo 8, para ver se o povo de Israel andaria na lei de Deus ou não. E também vai ser a prova do tempo do fim a reforma pro saúde. Por isso que nós encontramos no lugar santíssimo a vasilha do Maná, para deixar bem claro que no tempo do fim, o verdadeiro povo de Deus vai passar pela prova do apetite. Pervertido, como Eva, como Jesus, como Israel e também cada um de nós. Por isso, meu querido irmão, nós vamos fazer outro material, outro material com esse tema, porque é um tema importante, nós temos que preparar-nos para estar de pé diante dessas provas e não cair. Então, meu querido irmão, aqui nós encontramos muito material de que agora nós estamos diante de uma grande crise. Essa crise chama saco de dura. Sacudidura. O livro, Primeiros Escritos, diz assim: que nessa sacudidura, Deus vai, ele vai jogar o ventilador para separar a palha do trigo. Deus vai separar a palha do trigo. Deus vai limpar a igreja. Deus vai purificar a igreja. Então, meu querido irmão, diz a serva do Senhor, nesse capítulo 12, Eventos dos, dos Últimos Dias, falando sobre. A sacudidura, diz assim: ser membro da igreja não garante a salvação. Não, Eu não estou contra a igreja, eu não estou não contra é, a ideia de que nós devemos congregar, a Bíblia diz em. Assim, Hebreus 10, 25, não deixemos de congregar-nos, e tanto mais quando vedes que o dia se aproxima. Eu não estou em contra, assim, a associação, a conferência geral, a união, nada disso. O que eu estou lendo é que nós não podemos colocar a nossa segurança. Em coisas que podem falhar, que podem cair. Eu estou mencionando aqui textos de que nós devemos, se queremos alcançar a glória eterna, colocar a nossa fé em algo seguro, como diz o livro de Mateus, capítulo 16. Tu és pedra ou fragmento de pedra, pedregulho, mas sobre essa rocha, e Jesus fala dele mesmo, sobre esta rocha construirei o meu reino. Então, o reino dos céus não está construído em pedregulho, em fragmentação de rocha, de pedra. O reino dos céus, como diz o livro de Daniel 2, ele está é, alicerçado, é baseado numa pedra sólida, e essa pedra é Jesus. Então, meu querido irmão, diz assim, ser membro da igreja não garante a salvação. É uma solene declaração a que faço a igreja, de que nenhum em cada vinte daqueles cujos nomes estão registra registrados nos livros da igreja, se acham preparados para terminar a sua história terrenal e que estaria tão certamente estariam tão certamente sem Deus e sem esperança no mundo como um pecador comum. Então hoje, meus irmãos, nós vemos que ainda que as igrejas algumas estão cheias, mas não é isso que nos garante a salvação, disse nenhum em 20. Então, meu querido irmão, o que Deus agora está esperando é que esta igreja possa levantar-se em obediência, mas quando falamos a igreja, não é a igreja completa, não, porque se esperamos que toda a igreja completa se levante, esse dia nunca chegará. Então, disse aqui, meu querido irmão, que o trigo. E a palha e o joio crescerão juntos até o momento da colheita. Mas no santuário, Deus vai separar o joio que fica para trás e o trigo que vai entrar ao lugar santíssimo. Então, meu querido irmão, diz assim, na página 177 da sacudidura, desse mesmo capítulo, diz assim: O Senhor vem pronto em cada igreja em cada igreja deve haver um processo de purificação e disse mais e de saco de dura porque entre nós há homens ímpios que não amam a verdade e nem honram a Deus igual com o tempo de Jesus com os discípulos havia um que não era sincero e que não era honesto e que não era espiritual e Judas foi um traidor agora meu querido irmão a igreja, Está trabalhando também com muita gente que aqui menciona, que são homens ímpios. Estão dentro da igreja, guiando a igreja, fazendo a obra, é, aparentemente a obra de Deus, mas não são pessoas confiáveis, porque na hora da prova, eles abandonarão o exército do Senhor. Então, meu querido irmão, diz assim aqui nessa mesma página, não está muito longe o tempo quando cada alma será provada se nos pressionará é, para aceitar a marca da vista e aqueles que passo a passo tenham cedido às demandas mundanas e se hajam conformado aos costumes do mundo não se lhes resultará difícil ceder às autoridades imperantes antes que submeter-se à la burla, os insultos, a ameaça de cárcere, de, de prisão e morte a contenda é entre os mandamentos de Deus e os mandamentos dos homens. Nesse tempo, o ouro será separado da escória na igreja. Então, meu querido irmão, se continuamos lendo esse capítulo, esse capítulo sobre a sacudidura, é um capítulo sonene, porque virão falsas doutrinas, perseguição, pessoas dentro da própria igreja atacando os irmãos, e Satanás vai usar irmãos, Muitos artifícios para provar a nossa fé. Então, meu querido irmão, agora é o tempo quando nós devemos estudar a doutrina verdadeira, compreender a mensagem completa, porque a grande prova chegará e parece que nós não estamos ainda preparados. E eu me incluo nesse grupo, necessitamos agora não mais orar. Mas clamar por la, pela unção do Espírito Santo para que Deus nos, nos dê poder para vencer esta grande batalha. Então, meu querido irmão, minha querida irmã, no livro eh, Primeiros Escritos, tem um capítulo sobre essa acreditura. Eu não vou ler, porque seria muito larga a leitura, mas é super importante esse capítulo. E aqui menciona que um grupo de pessoas fica para trás. E na visão que a irmã White teve, ela perde de vista este grupo. Então, agora daí adiante eu vou ler um pouquinho disso. Perguntei qual era o significado da sacudidura que eu havia visto, e se me mostrou que o que motivaria essa sacudidura era o testemunho direto, testemunho direto que exige o conselho que o testigo fiel deu à igreja de Laodiceia. Moverá esse conselho o coração de quem o receba e o induzirá a exaltar o estandarte e a difundir a reta verdade. Agora escuta: alguns não suportarão esse testemunho direto, senão que se levantarão contra ele, e isso é o que causará uma sacudidura no meio do povo de Deus. Então, meu querido irmão, aqui diz assim. Que todos aqueles que não aceitam o testemunho completo, eles serão sarandeados, serão sacudidos, eles não serão purificados. Então, meu querido irmão, é uma grande verdade que agora nós temos que ter a unção do Espírito Santo. Para que possamos ser iluminados com a verdade completa e guiados em toda a luz da palavra de Deus, para que nós possamos permanecer firmes e leais a esta luz que Deus nos tem dado. Esse livro Maranata, esse livro Maranata é uma joia. E eu tenho também esse livro em espanhol e é por dizer matutina, uma matutina que vai. É, falando dia com dia sobre temas importantíssimos solenes profecia e na página e aqui na página 259 que é a meditação do dia deixa eu ver aqui da página 249 diz assim uns poucos sim Somente uns poucos de entre o grande número de habitantes da terra serão salvados para a vida eterna, enquanto que as massas que não se aperfeiçoaram as suas almas na obediência da verdade, serão destinadas à segunda morte. Enquanto se prossegue o juiz investigador no céu, enquanto os pecados dos crentes arrependidos são eliminados do santuário, deve levar-se a cabo uma obra especial de purificação, de liberação de, de, de pecado entre o povo de Deus na terra. Esta é a mensagem agora para que Deus tenha uma igreja pura, uma igreja santa, uma igreja limpa. Disse assim: que muitos, muito poucos se salvarão. E no outro texto diz por quê? Porque não aceitaram a obra de purificação. Por isso, meu querido irmão, quando nós abrimos a Bíblia, aqui no livro de. Segunda de Coríntios, capítulo 7, deixa bem claro assim a palavra de Deus. Segunda de Coríntios, capítulo 7, versículo 1, diz assim. Segunda de Coríntios 7, 1. Ora, amados, visto que temos tais promessas, purifiquemo-nos de toda a impureza, tanto da carne como do espírito, aperfeiçoando a nossa santificação no temor, de Deus. Quer dizer que agora Deus quer um povo que passe por um processo completo de que? Eliminação de impurezas, de purificação, de santificação, tanto da carne do corpo, que o corpo tem que estar limpo, a mente tem que estar limpa todo para que possamos receber esta graça divina. Eu tenho um livro, esse livro não é conhecido no Brasil ainda, creio, chama O Perfil da Crise Vindoura, O Perfil da Crise Vindoura. Ele se parece bastante com aquele livro Preparação para a Crise Final, do pastor Scheid, Fernando Scheid. Esse livro tem um, uma, um tipo de eh, rascunho dos eventos do tempo do fim. E tem um capítulo que fala sobre a sacudidura, que é muito significativo esse livro é muito bonito e eu recomendaria, se você eh, não consegue encontrar em português, eh, ele se chama em espanhol, se pode ler em espanhol, El perfil de la crisis venidera. El perfil de la crisis venidera. O capítulo 7 fala sobre a sacudidura e a grande apostasia ômega. Portanto, é um capítulo digno de ser estudado, de ser... É, analisado cuidadosamente. E na, nesse capítulo, diz assim, um dos subtópicos, diz assim, classe de adventistas que abandonarão a igreja. Deixai que a oposição se levante, que o fanatismo e a intolerância vo, voltem a empunhar o cetro, que o espírito de perseguição se encenda, que se acenda, é, e então então os tíbios e hipócritas... É, Vacilarão e abandonarão a fé, porém o verdadeiro cristão permanecerá firme como uma rocha, com mais fé e esperança que nos dias de prosperidade. Quer dizer, aqui este texto está no livro Grande Conflito também. Agora a igreja se vai apartar e dos dois grupos que ficarão muito evidentes o justo como uma rocha e o ímpio eles vão abandonar por completo a luz da verdade e diz aqui interessante isso e nós já lemos no eventos dos últimos dias disse assim diz assim aqui os que hão cedido passo a passo às exigências mundanas e se hão conformado aos costumes do mundo cederão então aos poderes vigentes Antes que submeter-se às burlas, insultos, às ameaças e encarcelamento e a morte. Nesse tempo, o ouro será separado da escória. Querido irmão, querida irmã, então, como nós estamos vendo, realmente a profecia está apontando para o um momento quando um grande grupo de pessoas abandonarão a fé para nunca mais regressar a esta luz por isso que agora nós temos que então é, ter a nossa vida é muito bem alicerçada em Cristo e não na igreja e não na família e não na tradição. Então diz aqui meu querido irmão, na página 200 desse livro esse livro também é um livro muito importante eventos del tempo final eventos del tempo final seria em português, Eventos do Tempo Final. Não é muito fácil encontrar esse livro, mas está em espanhol. Diz assim: está em Mensagens Seletos, também, tomo 3, página 92 e 93. Uma coisa é certa: uma coisa é certa. Os adventistas do sétimo dia que adotam, sua posição debaixo da bandeira de Satanás, aqueles que apostatam, primeiro abandonaram a sua fé nas advertências e reproches contidos nos testemunhos do Espírito de Deus. Uma coisa é certa. Os Adventistas do sétimo dia que adotam a posição debaixo da bandeira de Satanás, primeiro abandonarão a sua fé nas advertências e reproches. Contidos nos testemunhos do Espírito de Deus. Está muito claro, meu querido irmão? A grande traição agora é abandonar o espírito de profecia e depois abandonar a verdade e abandonar o povo de Deus e passar para o lado do inimigo. Então, meu querido irmão, agora é tempo que nós estudemos com reverência, com equilíbrio, esta luz tão preciosa. Que é o espírito de profecia. Então, meu querido irmão, a verdade presente agora, a verdade presente agora é estudar o juízo dos vivos. E nós temos tanta luz, tanto na, na Bíblia, como, como livros de Daniel e Apocalipse, como também temos tanta luz agora no Grande Conflito, Primeiros Escritos, Eventos dos últimos dias. Esses livros que eu estou colocando aqui são livros que contêm. Uma luz apropriada para este momento, meu querido irmão, porque a mesma história do povo de Israel se vai repetir conosco, porque vai haver uma grande apostasia, ou já está havendo uma grande apostasia. E quando nós vemos que vai entrando a música mundana na igreja, a comida do mundo na igreja. A comida de Babilônia na Igreja de Deus, os costumes da moda na Igreja, nós vemos que está havendo uma grande apostasia, que está produzindo uma grande colheita para esta hora. Por quê? A Igreja não prega mais a mensagem dos três anjos como pregava no tempo dos pioneiros. Por isso que hoje nós estamos trazendo esta luz, não para dizer que nós somos mais santos ou mais inteligentes ou que nós somos melhores que ninguém. Porque a quem deve ser dada honra e glória é ao Cordeiro. Apocalipse 5 disse que todo o universo se une em adoração ao Cordeiro, digno de toda a honra e glória. Portanto, nós somos apenas, como disse o Rei a Daniel na cova dos leões, servo do Deus Altíssimo. Hoje nós devemos ser servos para que possamos receber. O selo do Deus vivo, como diz Apocalipse, que os servos de Deus serão selados nas suas frentes. Então, a honra e a glória não é ao instrumento humano, por isso, não devemos seguir homens, nem igreja, nem família. Nós devemos seguir a Cristo. Eles seguem o Cordeiro por onde quer que ele vá. Então, meu querido irmão, na, na página. Na página 130 desse livro, diz assim: Eventos do Tempo Final em espanhol, diz assim, nos seus tratos com o antigo Israel, Deus ilustra o resultado de seguir um curso injusto e desobediente. Então, como Deus tratou Israel, ele está mostrando que significa seguir a desobediência, a injustiça, e disse, ele castigará todos todos os que causam reprote à sua glória, assim como castigou aos filhos de Israel. E meu querido irmão, quando eles escolheram Barrabás, Deus entregou eles à sua própria eleição. Então, meu querido irmão, mais embaixo aqui, porque eu não, não vou ler todo o, o capítulo aqui, mas diz assim, quando Cristo viu o povo judeu, quando Cristo viu no povo judeu uma, uma nação divorciada de Deus, também viu uma igreja professa, uma professa igreja cristã unida ao mundo e ao papado. Assim como se deteve sobre a cresta do Monte dos Olivos e chorou por Jerusalém enquanto o sol se caía por detrás das colinas ocidentais, ele está velando e suplicando com os pecadores nesses últimos momentos da história e muito pronto dirá aos anjos que estão sustentando os quatro ventos deixem cair as pragas que as trevas a destruição e a morte caiam sobre os transgressores da minha lei e se verá se verá obrigado a dizer-lhes aqueles escuta a aqueles que têm Tido grande luz e conhecimento, como disse aos judeus, oh, se ao menos conhecesse nesse dia o que, o que te toca a tua paz, porém agora estão encobertos os teus olhos. Talvez, meu querido irmão, que quando nós lemos esse texto pensamos assim, ah, oh, são os pentecostais, são os católicos, são os pagãos. Que, que vão que estão divorciados de Deus como Israel mas aqui diz assim se virá obrigado a dizer aqueles que têm, que han tido grande luz e conhecimento como disse aos judeus e eu faço uma pergunta qual na terra é o povo o único povo que nessa hora há tido grande luz e grande conhecimento meu querido irmão isso está mencionando a respeito do povo remanescente quero crer que terminou o meu tempo hoje para esse tema, mas eu quero terminar com alguns textos da, do Espírito de Profecia sobre qual é a verdadeira igreja de Deus. Eu tenho aqui o um comentário bíblico adventista, na página 961, em espanhol, diz assim: Aqueles que guardam os mandamentos de Deus, aqueles que não só de pão vivem, senão de Toda palavra que sai da boca de Deus compõe a igreja do Deus vivo. Essa é a igreja do Senhor. O mesmo comentário bíblico adventista, volume 7, página 743, diz: A igreja na terra, composta por aqueles que são fiéis e leais a Deus, é o verdadeiro tabernáculo. Portanto, o redentor é o seu ministro. E no mesmo. É, não, perdão. Agora, alça teus olhos, que é uma matutina. É, levanta teus olhos, página 313, e Diz assim: Deus possui uma igreja e não é uma catedral, não é uma igreja, não é a igreja oficial estabelecida, nem as diversas denominações, senão o povo que ama a Deus e guarda os seus mandamentos. Meu querido irmão, minha querida irmã, diz a palavra de Deus no livro de Apocalipse. Ao que vencer, lhe darei. Ao que vencer, lhe darei, ao que vencer, lhe darei. Quer dizer sete vezes, sete cartas, sete promessas, ao que vencer. A igreja triunfante vai ser aquela igreja que segue o Cordeiro. Aquela igreja, como disse Apocalipse 14, sem mácula, sem ruga, irrepreensível, irrepreensível sem nenhuma mancha. Que Deus te abençoe. Para que possamos fazer parte dessa igreja remanescente, essa igreja que vai concluir a obra de Deus na terra, porque alcançou o processo da santificação. Que Deus te abençoe muito também, a tua família e a tua igreja. Vamos orar. Querido Pai, muito obrigado, Senhor, pela luz da tua palavra. Abençoa, Senhor, esta mensagem para que fique. Impregnada na nossa mente que o povo de verdadeiro de Deus na Terra é aquele povo que segue o Cordeiro, aquele povo que tem o manto da justiça de Cristo, o manto da obediência, o manto da santificação. Ajuda nos Senhor a transformar a nossa vida, a buscar a reforma, o reavivamento tão esperado, Senhor, e que venha então o poder da chuva cerúdia, o poder do refrigério da presença do Senhor, e que venha esse terremoto e que venha essa língua de fogo que veio Sobre los discípulos, en principio, y que va a caer otra vez sobre tu povo. Te pedimos esas bendiciones y las agradecemos en nombre de Jesús. Amén. Metro Evangelización 3000. En la Biblia encontramos el gran desafío evangelístico que han representado las ciudades a quienes desean hacer suya la orden de ir y predicar el Evangelio. En la actualidad, la mayoría de personas viven en las grandes metrópoles. Debemos aceptar que hoy podemos predicar a cientos, miles y millones de personas que están a nuestro alrededor. Y esto lo podemos hacer con planes muy abarcantes que nos desafíen a una obra mayor. Ya están listos los peces, ya están listas las redes, solo faltan los pescadores. Presentamos Metro Evangelización 3000. Todos pueden hacer algo en esta obra. En estas reuniones hogareñas presentamos a Cristo a las familias. Metro Evangelización 3000, donde más de 125 ciudades serán impactadas por el mensaje de salvación de la verdad presente. Únete, acércate y forma parte de este magno evento. Abre tu hogar y...